meu irmão, ele vai tirar o som do bombando lá de Fortaleza, chamado Indigeste. Que agora tá mais três aqui, mano. Tá no rolê, velho. Já é. Esse som se chama Trilhos da Morte, tá ligado? I'm gonna go to the hospital.
O nome desse som, velho, se chama Medíocres Amizades, tá ligado? São um tipo de pessoa que tá ao teu lado aí, sorrindo, bebendo, falando muito de putaria contigo. E um belo dia essa pessoa aí, meu irmão, te dá uma punhalada pelas costas, tá ligado? Pessoa desse tipo aí eu quero é distante, meu irmão. Medíocres Amizades, saia fora. Pois é, cara, a gente vive dentro de uma cena assim que tem várias pessoas e várias cabeças, né? E a gente, de repente, é algo ultimamente que eu tava até pensando, velho, no que tipo de relações a gente tá construindo entre nós mesmos que somos punks, né, cara? Que tipo, uma galera que hoje dorme ao teu lado, convive com você e de repente, por algumas ondas, o cara te trata como inimigo, a ponto até de querer te esfaquear, te matar, tá ligado? E eu acho que isso é uma coisa nada a ver na nossa cena assim, que a gente tem que se combater e tal, tá ligado? E também tem que haver um pouco também de noção, brother, que hoje a gente está vivendo sobre o advento da tecnologia e todo mundo está ligado assim em termos da questão da movimentação punk e algumas coisas que estão acontecendo através desse meio, né? Por exemplo, o lance de união entre punks e skins, tá ligado, velho? É um bagulho que a gente aqui, ó, enquanto individualidade anarcopunk, que a gente rechaça, que eu não acredito que tem a ideia de você de repente juntar culturas autoritárias com culturas libertárias, tá ligado? Então a gente tem que fazer um rechaço completo a esse lance de divulgador de careca, de hash, sharp, street punk, tá ligado? Porque isso tudo é apenas um fascismo disfarçado, tá ligado? De suas nuances. E a gente dá um total rechaço a esses bagulho aí e tal. E valorizar a nossa amizade, as nossas relações, que elas continuem sendo de forma sincera e direta, sem muita rodeia, tá ligado? Os pilantras, os comédia, fora, tá ligado? Viva a galera real e o compromisso com a nossa sinceridade e nossa amizade, tá ligado? Eu acho que é isso que faz engrandecer a nossa cena e nossas relações enquanto indivíduo. Então é isso aí, velho, tá ligado? Força a nós que somos punks, que gostamos de estar junto entre nós, camaradas, né? E guerra aos pilantras, tá ligado? Street punk, hash, essas ondas, tá ligado? Que tem nada a ver com o nosso rolê, velho. Caraca, mas também. É isso aí, ó. Doideira, mano. Valeu. Valeu, Calanguete. Tá legal, né, mano? Pegar uma toda raiva e estourar na cabeça de um careca, então. All right.